Gente, boa tarde, boa noite, bom dia. Não sei a hora que vocês vão assistir esse vídeo. Eu sou a Iramar, do canal Sítio Olhos d'Água Goiás. Gente, eu tô aqui, vocês não imaginam o que eu tô fazendo para mostrar para vocês mais uma belezura do Sítio Olhos d'Água. Gente, é as orquídeas. Aqui no Sítio Olhos d'Água tem uns pés de árvore chamado tarumã. Gente, mas elas têm tanta orquídea em cima, umas coisas mais lindas. Cada uma mais bonita do que a outra. E eu quero mostrar para vocês essa lindeza, essa belezura. Não sei se eu vou conseguir. Eu tô aqui em cima de uma escada, porque a árvore é muito alta. Tô em cima de uma escada e quero mostrar para vocês. Gente, olha. Olha como é que ela fica tão... Olha que gracinha. Gente, olha aí. As flores. Aí é uma qualidade de orquídea. Olha só que lindo como é que elas ficam. Aqui, ó, nesse galho, já é outra. Olha só, o tanto. E elas já deram flor. Tem umas que tem flor, outras já deram as flores esse ano, né? Olha lá, gente. Olha que bonito. Gente, se você estiver gostando dos meus vídeos, se inscreva, deixe seu like, compartilhe, que eu tenho muita coisa para mostrar para vocês. Olha só, que linda. Tô aqui tentando mostrar. Olha, gente. Olha como ela é linda. Olha, essa tá com flor. Olha. Olha aí, gente. Olha a flor. Que linda. Coisa mais linda. Gente, olha o tanto. Olha o tanto. Né? Olha que lindo. Olha o tamanho daquela. Não sei se está dando para vocês verem. Que lindo. Vou descer aqui e tentar mostrar outras para vocês. Que coisa mais linda. Aqui no Sítio Olhos d'Água é uma belezura. E eu quero compartilhar com vocês essa belezura. Olha só que lindo. Olha essa. Olha lá em cima. Não sei se o sol vai deixar a gente ver direitinho. Olha como aquela tá linda, olha. Que pena que é muito alta. Mas mesmo assim é bom. Porque aí a gente acha tão lindo que quer arrancar. E aqui em cima não pode arrancar, porque é alto. Né? Olha que lindo, gente. Ah, que belezura. Gente, o Sítio Olhos d'Água é uma graça. É o lugar que a gente pediu para Deus. De tudo de bom que tem no Sítio Olhos d'Água. E é isso aí, gente. Eu quero mostrar mais coisas para vocês.